A polícia já começou a desvendar um homicídio que aconteceu na semana passada em Santana do Paraíso. A vítima é um mototaxista de 28 anos. No dia do crime, Davidson Rubens Andrade passava de moto por uma avenida onde foi ameaçado por dois homens dentro de um carro. Testemunhas contaram que logo em seguida ouviram disparos de arma de fogo e o encontraram então caído no chão. Segundo a polícia, o crime pode estar relacionado a um acerto de contas. A reportagem vai contar isso aqui, pode balançar. Os suspeitos do homicídio de Davidson Rubens Andrade Viana, de 28 anos, foram presos. Um deles se identificou como pastor. Ele tem 38 anos. O outro é um militar reformado do Corpo de Bombeiros, de 56 anos. Segundo a Polícia Civil, os dois confessaram o crime. As investigações apontam que a motivação do assassinato pode estar ligada a uma dívida relacionada a dinheiro. A vítima era credora de um dos autores, estava ameaçando esse autor e a família dele. Com medo de que algo pudesse acontecer, o autor procurou este amigo, que é um bombeiro, para quem ele também devia um dinheiro, e explicou a situação e que estava temendo por sua vida e pela vida de sua família. O bombeiro sugeriu, então, que a única solução seria matar, para que ele se livre desse problema. O crime aconteceu nesta avenida em Santana do Paraíso. De acordo com a Polícia Civil, a vítima foi atraída para o local do crime com a promessa de que parte da dívida seria paga com um lote. As apurações da polícia também apontam que antes de ser esfaqueado, o mototaxista foi atropelado pelo veículo em que os suspeitos estavam. Atraíram a vítima para esse local e o bombeiro esperou ali no seu veículo a melhor oportunidade. Estava caminhando o autor e a vítima empurrando a motocicleta. O bombeiro atropelou a vítima caiu ao solo, chegou a quebrar o pé, mesmo assim ela conseguiu correr um pouco. O bombeiro desceu, desferiu dois disparos de arma de fogo que não atingiram a vítima. A arma dele deu pane. Então, ele entra em luta corporal com a vítima, deu coronhada na vítima, tudo para tentar ceifar a vida da vítima. Neste período de tempo, o outro coautor localizou uma faca na pochete da vítima e desferiu as facadas na vítima, que veio a óbito no local. A polícia apurou que o mototaxista estaria cobrando a dívida do homem que se apresentou como pastor e fazendo ameaças. Ainda segundo as investigações, o plano de matar Davidson teria sido do bombeiro reformado. O acordo entre eles é que o militar receberia uma quantia em dinheiro para participar do homicídio. O bombeiro confessou, ele informou que realmente fez o que fez para ajudar um amigo, que era uma pessoa boa, bem conhecida na comunidade, que pregava a palavra de Deus. E continuamos as investigações e conseguimos localizar uma procuração do coautor, dando ao bombeiro acesso a todos os bens móveis e imóveis e contas bancárias. Procuração esta feita no dia do crime. Então as investigações apontaram que o bombeiro iria receber benefício financeiro para ajudar a assassinar a vítima. A perícia da Polícia Civil constatou no corpo da vítima 4 perfurações provocadas por facadas. O veículo utilizado pelos suspeitos foi apreendido em uma oficina, ainda com vestígios de atropelamento. No local do crime, foi apreendida uma cápsula deflagrada que teria saído da arma do militar. A pistola foi apreendida. Já a faca utilizada no assassinato ainda não foi encontrada. Após a prisão dele, fizemos as diligências tentando localizar a faca que ele dispensou no local e localizamos a roupa. Ele explicou, a gente conseguiu apurar quanto ao pós-crime a seguinte dinâmica. O pastor e o bombeiro entraram no veículo estilo, levaram este veículo para uma oficina, posteriormente pegaram um táxi, o bombeiro foi para sua casa, o pastor pediu ao motorista que o levasse ao shopping, ele comprou novas roupas, a roupa dele estava suja de sangue,
provavelmente da vítima e dele mesmo. A mão dele foi cortada durante a ação, ele teve um corte na mão. Comprou essas novas roupas e ele foi para um hotel. Nossa equipe procurou o Corpo de Bombeiros, né? O comando da corporação informou que acompanha o caso, mas que ainda não emitirá um posicionamento sobre o assunto. Tá a informação, né? Nossa equipe vai acompanhar de perto os desdobramentos disso, né? Que coisa grave, né? Vai ficando macabro, né? Atropelamento, disparo de arma de fogo, perfuração com faca. É incrível. Incrível isso, né? É muita fúria, né? Aí tem esse plano de fundo aí, essa questão de envolver de empréstimo de dinheiro, né? Vamos acompanhar de perto aqui.